Depois de 2 meses sem gravar um vídeo, eu vou fazer esse vídeo aqui hoje falando da inflamação. A inflamação é uma condição no nosso corpo que hoje a maioria das pessoas tem. Praticamente 2/3 da população tem problema com inflamação. Isso acomete mais as pessoas mais velhas. Mais velhas, digo entre aspas, 30 anos, algumas nem precisa ter 30 anos, já estão inflamadas. E o que é a inflamação? A inflamação é o trabalho do sistema imunológico. A inflamação aguda é bacana. Quando você machuca, quando acontece alguma coisa, quando você tem um vírus, alguma coisa, tem uma infecção, você tem inflamação, porque a inflamação ela produz a cura e é preciso inflamar para você melhorar. Só que a inflamação se tornando crônica, aí o bicho pega. E a maioria das pessoas tem inflamação crônica. As inflamações, geralmente o nome da doença inflamatória termina com it, tá? Bronquite, inflamação dos brônquios. Aí você tem sinusite, inflamação aqui, né? Naquelas partes ocas, digamos aqui, que você tem aqui na sua face. Aí você tem rinite, que é a inflamação aqui do seu aparelho de respirar, seu aparelho respiratório. E aí se estende por todo o corpo. Geralmente não são só das mucosas, mas são também dos nervos, na maioria das vezes. Quando você tem problema com tendinite, né, os tendões estão inflamados, e por aí vai. E aí você tem bursite, e são muitos os nomes, mas a doença é a mesma, só muda o nome por causa do local que a inflamação está. Só isso. Você pega o nome do local onde está a inflamação e coloca it. Vira o nome da doença. É assim. E inflamação, na maioria das vezes, quem sofre com inflamação é porque herdou dos pais ou dos avós. Herdar, significa hereditariedade. E hereditariedade, meus queridos, tem nada a ver com genes, não tem nada a ver com genético, não, tá? A nossa genética é a mesma durante milhares de anos. Agora, a hereditariedade é uma coisa que você herda. Você pode ver que na família que predomina problema de coração, problema circulatório, geralmente isso vai até a terceira e quarta geração da família. E se na sua família tem problema de câncer, Alzheimer, inflamação, blá blá blá, geralmente é assim. Praticamente toda pessoa tem um ponto fraco, um elo da corrente que é fraco. E quem tem problema com a inflamação, o que que acontece? Tem alguns alimentos que ele não pode ficar usando muito, porque inflama mais ainda. E um desses alimentos é o excesso de açúcar, os carboidratos refinados em excesso. Isso faz inflamar o seu corpo. Por isso, quando você exagera nesse tipo de alimento, você tem mais dores, você sente mais dores. Outra coisa é o álcool. Mais uma coisinha, o cigarro, tudo isso faz inflamar. Isso, e aí você vai sentir mais dores. Quando você toma uma pinga, uma cerveja, qualquer coisa de álcool que você toma e exagera, digamos assim, no final de semana, você vai colher as dores lá daqui uns 2, 3 dias, 4 dias. Outra coisa também é o pão, tudo aquilo que é feito de farinha de trigo, tudo que é feito de trigo também aumenta a inflamação no seu corpo. Esses são os piores, tá? E assim, as pessoas que gostam desse tipo de alimento não conseguem fazer uma dieta livre desses alimentos. O óleo vegetal é um dos piores para essa situação. As pessoas que são inflamadas, elas precisam cortar alguns alimentos ou usar
outros alimentos que são anti-inflamatórios. Você tem alimentos inflamatórios e alimentos anti-inflamatórios que você pode usar para você, digamos que, balancear, contrabalancear a perda que você está tendo com alimentos inflamatórios. Alimento anti-inflamatório. Qual alimento pode ser anti-inflamatório? Todas as verduras verdes escuras ajudam bastante, tá? Os peixes, por causa do ômega 3. A cúrcuma, que é o açafrão da terra, também é anti-inflamatório. A uva, suco natural da uva, o suco integral da uva, a uva também é anti-inflamatório. Esses são alguns alimentos que te ajudam. Muitos desses condimentos que a gente coloca na comida, como por exemplo, orégano, açafrão, gengibre, os nossos condimentos, as nossas especiarias, tá? Eles são muito interessantes, tá? Agrião, são muito interessantes para ajudar nessa questão da inflamação. Ajuda a minimizar os efeitos da inflamação no seu corpo. Quando você fala para a pessoa deixar de usar o álcool, deixar de usar carboidratos refinados, deixar de fumar, deixar de usar óleos vegetais, é complicado. Deixar o pãozinho de cada dia é complicado. Nem todo mundo consegue fazer isso. Mas você deveria, pelo menos, usar alimentos que ajudam você a se livrar ou a minimizar os efeitos dos alimentos inflamatórios, tá? Vitamina D, por exemplo, é uma boa. Vitamina B12 também é muito bacana para ajudar você na inflamação. Então, é isso que eu queria falar nesse vídeo. Depois de 2 meses sem gravar um vídeo, vamos voltando aqui aos poucos falando sobre saúde, porque é isso que a gente vai falar. Vai continuar falando, na verdade, aqui nesse canal que já está aqui há mais de 8 anos. Sim, o canal já está vivo há mais de 8 anos. E realmente não pode deixar isso cair.